Chegamos em Santiago, capital do Chile. Hoje a gente vai dar um passeio pelo centro histórico. E aqui a gente tem atrás de mim a Torre Entel, que foi famosa por ser a primeira torre de telefonia. E temos a bandeira do Bicentenário. Aí ali ao lado nós temos o Palácio da Moeda, Praça da Cidadania. Tem vários pontos importantes que a gente vai passar com vocês. E mais tarde a gente vai tentar ir em uns pontos um pouco mais afastados, que são bem legais também. E eu vou levar vocês juntos. Agora vamos lá. Gente, depois de andar muito pelo centro, a gente finalmente chegou a um dos lugares que a gente queria muito vir. A gente está agora nesse terraço Netuno, que é uma ponte muito linda. E vamos continuar subindo para ir no Cerro Santa Lucia, que é um dos lugares mais bonitos daqui. Chegando lá, eu falo um pouquinho mais sobre o lugar. Thank you.
Agora a gente está no ponto mais alto do Cerro Santa Lucia, que é o Mirante. Acho que ali atrás é outro cerro de São Cristóvão, mas não tenho certeza, outro dia a gente vai lá. E para chegar aqui você passa pela Rota dos Saberes. Você vai caminhando e vai vendo os patrimônios culturais e científicos que a população chilena deixou. E eles falam que o Cerro Santa Lucia guarda saberes de vários gêneros. Arquitetura, urbanismo, ciência, cultura indígena e também avanços tecnológicos, tanto desse século como dos outros, dos anteriores, né? Então, assim, você faz uma caminhada bem legal e conhece bastante coisa. Eu filmei um pouco pra vocês. Agora a gente vai descer e ver o que a gente ainda não viu, porque tem várias bifurcações. Então, a gente decidiu vir logo no Mirante, que a gente tava curiosa pra ver essa vista da cidade, que eu acabei de mostrar pra vocês. Vamos descer, então.